sexta, 12 de novembro. Vamos abalar as estruturas da mansão. Grupo Tradição. O caldeirão vai ferver, vai ferver, vai ferver. O chão vai tremer, vai tremer, vai tremer. Batidão do Tradição vem chegando pra mexer. Como vou falar se nem sei por onde começar? Acaso eu gaguejar. Um show surpreendente e contagiante. Apaixonado por você eu tô. Apaixonado por você eu tô. E é só isso que eu sei dizer. Grupo Tradição. Cuidado, pare perigo. Leia bem antes o aviso. Pois não aceito devolução. Cuidado, pare perigo. Eu te prometo carinho e muitas noites de amor e de paixão. Sexta, 12 de novembro. Safada, bandida, por mim ainda apaixona, ingrata, fingida. Cê vai sofrer, pode esperar.